E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patif, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de World of Tanks. Eu recebi muitas dicas de vocês, recebi muitas dicas do Drizzy pra jogar, pra como que eu jogo essa bagaça aqui. E eu tava personalizando meu tanque, olha que louco! Eu tenho essa camuflagem agora. Eu vou ter essa camuflagem aqui, ó. Essa camuflagem é muito louca. Tá escrito Devastator no meu tanque, eu personalizei o tanque inteiro, velho. Esse ficou muito bonitão, então a gente vai comprar aqui as paradinhas, ó. Eita cuzão, tá muito louco meu tanque Eu uh, tô jogando com os tanques mais básicos também por, por dica do, do Drizzy E é o seguinte, guys é, A galera não conseguiu me adicionar no jogo Não sei porquê, essa conta não dá para adicionar, certo? Uh, mas eu criei um clã, velho Eu só não sei que ó Convite, de... não, mas não chegou Você não está um clã Engraçado, eu criei um clã, mas não aceitou o meu clã, velho Caralho, que coisa estranha Eu quero muito ver um jeito de descobrir para como jogar com vocês Mas enfim, se você quiser treinar, se você quiser aprender a jogar o jogo Eu vou deixar o link aí no topo da descrição pra você jogar comigo uh, World of Tanks Entra aí, clica no link e uma conta rapidinho lá E que o jogo é muito louco Eu, o Drizzy também tá jogando Então o bagulho tá louco mesmo Tá aqui ó, o Devastator Eu vou entrar na batalha e eu volto quando a treta começar Então não sai daí é isso aí, manos, estamos indo para a treta, a treta nos aguarda, meu Deus, peraí que eu acho que eu pausei o jogo aqui, deixa eu ver, voltou, ok, estamos indo para a treta, olha só, a galera toda pronta, ó, tô com um brasileiro aqui, um BR ruim aqui, ó, olha só aí, rapá, beleza, deixa eu dar uma olhadinha no mapa, a gente tá reto com o nosso adversário, peraí, pera, eu sinto que tem merda acontecendo, eita porra, aí. como assim? Meu ca... Ah, meu tanque não mira tão, tão alto? Não, eu tenho que me posicionar. Melhor. Olha os caras vindo ali, ó. Caralho, mano, eu peguei tipo um mapa, uma, uma, um mapa curto. Caralho, como assim? Que loucura! Que loucura! Já começou o bagulho aqui, muito insano, muito insano. A galera tá toda posicionada aqui de ladinho, ó. Mano, a meta é lembrar das dicas do Zigueira, velho. Zigueirinha deu dicas Zigueirinha mira cavalo, duas balas. Calma aí, ó. Tô vendo os caras ali, ó. Ó, vai aparecer um ali, ó, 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 aqui, ó, vai ser aqui, ó. Filha da puta, você é da puta, parece que dá da puta. Você é da puta. Não apareceu. Deixa eu dar uma pressãozinha para cá então. Vamos aí, gente, vamos aí, gente. Peguei um tanquezinho levinho, rapidão, mas não, não aguenta muita porrada não, velho. Eu não, vou ficar, eu não vou ficar levando porrada de tonto, não. Uou! Desculpa, amigo. Só vai. A gente tem que dominar a bandeira dos caras, velho. Eu fui visto, fui visto, fui avistado. Calma aí, tamo indo bem, ok. Meu time tá chegando, velho. Estratégia é assim, Parça Caralho, esse cara que tá levando tiro e não sabe da onde é que aqui tinha proteger, meu amigo. Meu amigo, pera, não adianta tirar muito em cima, tem que tirar meio embaixo assim, ó. Play! Eu avariei a blindagem dele. Play! Penetramos a blindagem inimiga! Play. Olha ali, olha ali! Pau! Ali, ó, tem outro ali, ó. Vamos lá, destruir esse cara aqui, ó. Não, idiota! Passou na minha frente na hora que eu tiro! Oh my! Tem um cara aqui, ó, tem um cara aqui, ó. Sai da frente, sai da frente, amigo! Plau! Caralho, velho, eu tô muito atirador! Tô levando tiro e não sei da onde. Olha, já achei! É você, né, seu otário? Na esteira, na esteira! Plau! Plau! Vamos lá, vamos lá, vamos lá, recarrega! Ai, explodi! <laughs> Mano, a gente foi beber pra caralho, eu matei geral! Geral, cadê meus pontos? O Oswald contou um ponto, eu não sei porquê. Ó, matei pra caralho, matei mais que o Ebola, tio. Caralho, que foi legal isso, hein, velho. Esse mapinha menorzinha aqui foi divertido pra caralho. Caralho, foi bem louco. Ó, pera aí, eu vou cortar o vídeo e vou jogar mais uma. Eu curti, eu, tô, eu me diverti, eu vou jogar outra. Pera aí, não sai daí, hein, mano. Voltamos, mano. É outro tanque aqui no bagulho agora. Eu vi que esse tanque é boladaço. É um PZS-35 alemão. O bagulho é. Olha o mapa que a gente tá, velho. O mapa aqui já é mais, né? Mais frenético ainda. E é o seguinte, mano. Vamos na moralzinha. Vamos ser impressa, entendeu? Vamos aí pela vitória. Que louco, meu tanque, tio. Ó, a bandeirinha ali. E ele chama Roça. Porque disseram que quando você dá nome de mulher pra tanque, você pega amor. E quando você pega amor, você não quer que ele morra, entendeu? Faz sentido na minha cabeça. Vora. Ó, eu tô vendo que eu tô jogando com Vários tanques. Eu sou tier 3 e eu tô jogando com alguns tier 2, né? Se tipo, pá, eu sou o tanque mais forte do mapa. Vamos ver se eu sou rápido. Uuuuh! É muito rápido, brother! Tá, mentira, não é tão rápido. não Tenta clamar, tá bom, velho. Uma boa velocidade pra um tanque. Vamos aí, vamos, vamos seguir o gridlock. Ele tá parecendo que ele sabe o que ele tá fazendo, ou não. Por que, que ele parou? Ele encostou aqui. Uau! <laughs> eu também quero! Demorou, vamos, vai, partiu. Segue, segue a rota, amigo. Vamos devagarzinho, a galera tá dando a volta, a galera tá andando em aberto. Eu tô muito pensando em chegar mais ou menos aqui no meio do, do mapa. E começar. Opa, ali ó. Ali, ali, ó. Começou a treta. Começou a treta. Ai meu Deus do céu. Errei feio, errei hoodie. Aqui, ó, aqui, aqui, ó. Aqui, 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 tenho visão. Oh my! Ó, outro aqui, ó. O uh, errei. Play. É mais um. É só mais um. Ai, ai. Vai, cacete. Pô, precisava ter feito nesse jogo. Caralho, não vai, velho. Ah, não contou pra mim, porra. O cara roubou minha kill, filha da puta. Mas calma, já começamos indo bem, velho. Já começamos indo bem, entendeu? Já tem um tanque destruído aqui no caminho. Deve ficar de olho porque eu vi um outro tanque por aqui, brother. Eu bati num poste. Eu travei. Não, carro. Não, carro. Caralho, velho, eu travei muito hard. Tanque! Ai, ai, ai! Não travei não! Foi lag, foi lag! Foi lag! Foi lag, meu Deus do céu! Peguei aqui, ó! Play! Bosta, são dois! Eu preciso recuar, eu preciso recuar, eu preciso recuar! Parou! Play! Recua! Caralho, tem dois ali, eu tô matando os dois, velho! Play! Oh my! Matei aquele ali! Foge não! Foge não, seu bunda! Calma, eu preciso me healar! É? rila? Não dá pra rilar, ok. PRAU! Tu tá maluco, velho. Tô matando mais do que o é bola aqui, rapá. Ok! Caralho, fala que minha mira não é tão precisa, velho. Eu tô meio de novo. Long... Tô levando o é. Caralho, o que aconteceu? Recuperei a esteira. PRAW! Destruí outro! Meu Deus! Meu Deus, eu tô muito matador Não, fora que já roubaram dois kills meu, velho Mas eu preciso recuar, caralho Ai, ai Cacete Eu tô com muito pouca vida, mano Eu tô com muito pouca vida, muito pouca vida Quatro, eu consigo tirar fumaça? Não, cinco Caralho, mano, eu não tô conseguindo me recuperar Vamos seguir aqui atrás dessa galera Que eu tô morrendo, brother Vai lá, gridlock, me carrega Ó o Gigo ali, ó Ó o Gigo ali na direita o gridlock tá aqui já de olho, já, velho. Ele quer destruir o Gigo ali, ó. Não, o Gigo já morreu também, mano. O Gigo já morreu também, mano. A gente perdeu um tanque a mais, caralho. Eu tô matando pra caralho aqui, mas meu time não, não colaborou. Eu só roubaram minhas kills, só essa filha da puta. Mano, ó, tô vendo um cara lá na frente, aqui, ó. Aqui, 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 ó. Aqui, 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 ó. Olha, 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 olha. Olha, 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 olha. olha. Tá, adiantou nada esse tiro, ok. Eu tô meio preocupado de avançar, mas vamos aí, velho Porque a gente precisa chegar no nosso objetivo que é lá na bandeira dos caras Tô vendo daqui inimigo, olha, sem visão de mim Olha, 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 olha. Pera, pera, pera Essa deve ter Calma, eu errei Por que que deve ter doído? Eu errei, caralho Oh, my Destruí a defesa do cara, velho Vamos aí Caralho, esse tanque é muito bolado, mano Cara, a parada aqui é estratégia A gente tem que acompanhar o time, eles estão apertando aqui, ó Estamos chegando na base dos caras Tamo chegando. Meu brother entrou com tudo ali, ó. Estamos capturando a base deles. Eu acho que dá, hein. Mas nossa base tá perdendo. Puta, precisa voltar na nossa base, velho. Eu vou ficar aqui pra dar pressão. Mas alguém precisa voltar na nossa base. Tem uma galera voltando na nossa base. Essa deve ter atravessado a carcaça deles. O... Vai, vai, vai. Play! Cara, eu matei outro. Na moral, eu matei para caralho. Eu perdi o tanque. Eu acho que a gente tá perdendo nossa base enquanto isso nesse meu tempo. Deixa eu ver. Ah, nossa base foi capturada, tio. A gente perdeu. Essa é a fita. É triste, é triste, jovens. Mas eu matei pra caralho. E se você quer jogar o World of Tanks comigo, clica no link aí embaixo. Cara, eu preciso dar um jeito de criar um, um clã. Eu já vi como é que funciona mais ou menos. Eu tinha criado, eles falavam que demorava um tempo, mano. Não falavam que demorava um tanto. Eu criei no último dia que eu gravei, velho. Mas, se vocês tiverem um clã, me mandem aí nos comentários, ou me mandem no Twitter, ou me mandem convite, que eu vou tentar dar um jeito de entrar no clã de vocês pra gente poder jogar junto, beleza? A gente combina, todo mundo entra pra um clã, qualquer coisa. Esse caralho, mano, foi muito bom, velho. Foi muito bom, tô muito feliz. E se você gostou do vídeo, Avalie deixando seu joinha, seu favorito, se inscrever no canal para muito mais conteúdo. Queria agradecer o apoio de todos vocês que assistiram o vídeo até aqui. E dizer que eu espero todos em uma próxima War Night GL. É nóis, tamo junto. Abraço, até a próxima. Fui!